Brahmanandam Paramasukadam Kevalam Gyanamurtim Dvandvatitam Ganganasadrisham Tatvamasyadilaksham Ekam Nityam Vimalamachalam Sarvadisakshibhutam Bhavatitam Trigunarahitam Sadgurum tam namami. Querido buscador da verdade, bem-vindo. Esta obra que vamos avaliar é um dos diálogos mais sagrados, pois ele acontece entre dois seres despertos. Ashtavakra, que passa seus ensinamentos para todos aqueles que buscam liberdade, e o rei Janaka, que era discípulo de Ashtavakra e se autorrealizou, realizou o Self. Então, nesta obra, vocês vão ter acesso direto aos ensinamentos de um ser desperto para que também possam atingir a liberdade e a visão de qual é a experiência, por assim dizer, de um ser desperto, como é que ele vive, qual a sua experiência. Então, encham o vosso coração com devoção, com reverência, pois essa é a melhor forma destes ensinamentos brotarem dentro de vós. Que todos vocês possam encontrar liberdade. Continuando, capítulo 11, sabedoria. Vale lembrar que a verdadeira sabedoria é daquele que realizou o Self, não é? E essa é a verdadeira sabedoria que impele, impulsiona os buscadores da verdade em sua libertação. Ashtavakra falou: aquele que entende que a mudança na forma de existência e destruição está na natureza das coisas, facilmente encontra repouso, não sendo perturbado e livre de dor. Então, a mudança na forma de existência e destruição, tudo tem essa característica, não é? Mesmo a própria da realidade, a ausência de modificação para a ilusão, as modificações, o universo tem essa natureza. Aparentemente surge dessa forma e aparentemente desaparece dessa forma. Aparentemente porque na realidade ele não tem uma existência intrínseca, não é? Então é uma experiência relativa, subjetiva. Tal como a história da serpente na corda. Então aquele que entende que a mudança na forma de existência e destruição está na natureza das coisas, facilmente encontra repouso. A maioria das pessoas vive uma vida de exercer influência nas circunstâncias, de investir para determinados fins, de tentar conseguir determinadas circunstâncias, determinadas coisas. Depois luta para manter essas circunstâncias, manter essas coisas e aumentar ainda mais essas coisas e essas circunstâncias. Luta também para não perder determinadas coisas, não perder determinadas circunstâncias e sofre quando isso acontece. Porque pelo seu apego e a necessidade de manter, desconhece ou ignora essa realidade acerca da natureza das coisas. Mas quando é sabido que surgir e desaparecer está na natureza intrínseca do universo e das coisas desse universo, então não vem mais a surpresa de algo surgir, algo que eu chamo agradável ou desagradável. E desse mesmo algo desaparecer. Tudo isso é encarado com naturalidade, não é? Então facilmente encontra repouso.
Pois deixa de haver a intensidade no tentar controlar as circunstâncias, tentando realizar isto, tentando que aquilo não aconteça. Tão facilmente entra em repouso, aceitando as coisas como elas se apresentam, não se chocando com as diferentes mudanças, entendendo elas como naturais. Não sendo perturbado, né? E livre de dor. Não sendo perturbado, por isso, livre de dor. Pois existe o aceitar, o entender a natureza intrínseca, o entender que as coisas surgem e desaparecem de acordo com a sua natureza. E então, ao saber isso, não mais se é perturbado por essas mudanças, por essas modificações, né? E logo se permanece livre de dor. Mas aquilo que entende realmente que a mudança na forma de existência e destruição está na natureza das coisas é o ser desperto, aquele que realizou o self. Pois ele de facto viu a natureza da aparente existência, que é nada, que surge do nada e desaparece do nada, ou que surge de si e desaparece em si. Porque só ele existe. E então, sabendo isso como apenas um malabarismo, um fenómeno passageiro, irrelevante, inexistente até, o que resta é repouso. O repouso no self, sem mais ser perturbado. Este sim, completamente sem mais ser perturbado. Sendo que não existe nada para perturbar, nem ninguém para ser perturbado. E livre de dor, pois a sua natureza é bem-aventurança. É plenitude. Então, tem a visão, a experiência real, concreta e absoluta do conhecedor da verdade, e tem essa sabedoria utilizada pelo buscador da verdade, não mais o conhecedor, mas o buscador da verdade, que usa essa sabedoria para ajustar a sua visão do mundo e de si mesmo e encontrar esse repouso, esse estado não perturbável e livre de dor, pelo entendimento das palavras do desperto, daquele que sabe. Aquele que soube, com certeza, que Ishvara é o Criador de tudo e que ninguém mais existe aqui, se torna tranquilo com todos os seus desejos internos colocados em repouso, não se apegando, seja lá ao que for. Então, ao saber com certeza, e no caso daquele que não conhece a verdade, saber com certeza, com fé, que Ishvara é o Criador de tudo e que ninguém mais existe aqui, se torna tranquilo com todos os seus desejos internos colocados em repouso. Até porque, se só existe Ishvara, não existe mais ninguém, então eu não sou um indivíduo. Ponto número 1. Não tem mais nada. Eu sou Ishvara, não tem mais nada além de mim. Então, os desejos que aparentam surgir aqui são apenas Ishvara. E não fazem sentido nenhum. E não há nada, nem nenhum lugar, onde satisfazer estes desejos. Só existe Ishvara. Com os olhos abertos, apenas Deus é visto, e Deus é visto por Deus apenas. E o ato de ver continua a ser Deus. Ishvara, o Criador. Ou o Self,
né? Brahman. Porque no fundo é tudo a mesma coisa. Então se torna tranquilo com todos os seus desejos internos colocados em repouso, não há nada para ser realizado. Não se apegando, seja lá o que for, sabendo que não tem nada a qual se possa apegar, nem nada que possa ter esse apego, que é tudo Ishvara e tudo o resto é apenas uma brincadeira. Continuando, aquele que ficou sabendo que a adversidade e a prosperidade vêm no seu próprio tempo, através dos efeitos das ações passadas, permanece sempre em contentamento, mantendo os seus sentidos sob controle e nem deseja nem lamenta. Então, um ser comum está o tempo todo lutando para estabelecer novas e melhores circunstâncias, em busca da prosperidade, seja lá de que nível for, prosperidade mundana, espiritual, seja lá o que for. E tentando evitar a adversidade, seja lá do que for também, mundano ou espiritual. Está sempre engajado, tentando exercer constantemente o controle das circunstâncias. Agora, aquele que ficou sabendo que a adversidade e a prosperidade vêm no seu próprio tempo, através dos efeitos de ações passadas, permanece sempre em contentamento. Né? Então, aquele que sabe isso, ele entende que o que quer que esteja a viver agora não é fruto dos seus investimentos de agora, é fruto dos investimentos do passado. E quer que esteja agora para garantir circunstâncias, será vivido no futuro. Agora, aqui tem várias nuances. Para usufruir isso no futuro, terá de haver uma outra encarnação. Terá que haver uma outra vida para que isso possa ser experimentado. Então, de certa forma, os meus investimentos do presente estão a garantir vidas no futuro, a continuação da ilusão. Existe também a preocupação dos buscadores: como é que eu me vou sustentar? O que é que eu vou viver? Etc, etc. Mais uma vez, isto também é algo colocado em descanso pelo entendimento que o que está vindo agora é fruto de karmas passados, de ações passadas. E o que tiver que vir, vai vir. E o que não tiver que vir, não vai vir e encontra repouso nisto. E que vem no seu próprio tempo. No seu próprio tempo. Vem e desaparece no seu próprio tempo. Desta forma, eu tenho como chegar na quietude, eu posso permanecer na quietude, entendendo a natureza das coisas. Um outro aspecto do karma é o seguinte. As experiências de vida, o karma, aquilo que eu chamo de adversidade ou prosperidade, são fundamentais num processo de liberdade. A forma como se vive tudo isso. E é como se fosse um exaurir, um esgotar das experiências, um esgotar do karma. E aproveitadas da melhor forma, praticando o desinteresse, o desapego e por aí vai. E a quietude, tudo isso se torna libertador. E há coisas que precisam de ser vivenciadas para que as crenças sejam amaciadas ou até destruídas para a dissolução. Então, de certa forma, esse karma precisa se exaurir. E karmas futuros? Eu não tenho nenhum interesse em criar, senão terei que usufruir dos seus frutos. Então,
Então, aquele que entendeu que a adversidade e prosperidade vêm do seu próprio tempo, permanece em contentamento, permanece em quietude e, em relação às circunstâncias, em contentamento. Ele sabe que são frutos do passado, não tem como mudar. Então, a sua mente já não se polariza nesse sentido. Mantendo os seus sentidos sob controle e nem deseja nem lamenta. Nem deseja coisas novas, pois sabe que estará a garantir o futuro, estará garantindo novos renascimentos com as ações presentes para poder usufruir desses frutos, bons ou maus, e nem lamenta outro tipo de circunstâncias ou as circunstâncias que vieram por desagradar. Ele não as lamenta, ele entende a sua mais-valia, ele entende que elas estão ali para o ajudar no seu processo de liberdade, que ele só precisa de encontrar a sabedoria para tirar o melhor proveito de tudo isso. E não garantir novos renascimentos é muito importante. E exaurir os frutos de karmas passados é inevitável. E, no fundo, é a desidentificação com tudo isso. Porque o karma do corpo, o mesmo karma que o corpo experimenta, também é o que deu origem a esse corpo. Dessa forma. E ele terá que se esgotar. Mas aquilo que ficou realmente sabendo da adversidade e a prosperidade vem no seu próprio tempo, foi aquele que realizou o Self, que teve a visão clara do que é a realidade, ou do que se chamava de realidade, sabe o que é a realidade, não é? E se estabeleceu, isto é a sabedoria, é o fruto da sua realização. Os outros que não são realizados, contemplam as palavras daquele que se realizou e tentam fazer o melhor uso delas, se elevando a esse nível de conhecimento. E nem deseja, nem lamenta, quietude, permanece na quietude. Ou, no caso do ser desperto, ele é a quietude. Aquele que sabe com certeza que a felicidade e a miséria, nascimento e morte, são consequências da ação passadas, não encontra nada a ser realizado. Assim se torna livre de interesse, cuidado, e não se apega mesmo que engajado na ação. Então, mais uma vez, aquele que sabe com certeza que a felicidade e a miséria, aquilo que se chama de felicidade e a miséria, que neste caso é circunstancial, não é? Nascimento e morte são consequências da ação passada. Então, o que quer que estejas a viver agora, quer gostes, quer não gostes, são frutos de ações passadas. E que até o nascimento e a morte do corpo são frutos de ações passadas. Não tem como exercer controle sobre isso agora. Mais uma vez, o controle que é exercido agora é para amanhã, não é para hoje. Amanhã. Depois. Bem depois, não é? E agora, esta vida, a vida deste corpo, tem a ver com as ações passadas. E que até o corpo surgiu e irá desaparecer a seu tempo. A seu tempo, não havendo qualquer controle sobre essas estruturas. Não encontra nada a ser realizado. Já sabemos, não é, que tudo o que ele tiver a fazer de esforço é para garantir o amanhã, e o amanhã ele não quer garantir. Ele quer garantir que não haja mais renascimento. E o que quer que ele esteja a realizar será, irá garantir um amanhã. Então não encontra nada que valha a pena ser realizado, porque ele não quer o amanhã e
as ações que ele observa hoje, que são feitas por esse corpo hoje, são fruto do passado. Então não há nada que valha realmente a pena fazer. Ele não encontra nada para fazer que valha a pena. E assim se torna livre de interesse, de cuidado. Ele já não se importa mais com seja lá o que for. Não tem mais vontade de cuidar, de direcionar, de controlar, de influenciar. Ele se desinteressa completamente. E não se apega mesmo que engajado na ação, reconhecendo a natureza daquela ação. Não como algo de respeito agora, mas como fruto de algo que já passou. Mas, mais uma vez, né? Aquele que sabe com certeza que a felicidade e a miséria, nascimento e morte, são consequências de ações passadas, é aquele que se realizou. E esse sim, né? Completamente se torna, com autorrealização, livre de qualquer interesse e cuidado, seja lá com o que for, entendendo a inexistência de tudo. E não se apega mesmo que engajado na ação, porque ele sabe quem ele é. Ele sabe que ele é o self. Nem sequer reconhece aquele corpo como dele, muito menos as ações daquele corpo como deles. E aquelas ações são apenas o esgotar, o exaurir dos karmas que deram origem àquele corpo e àquela mente. Não são ele. Esse é o que sabe realmente com certeza. Os outros têm a fé e a convicção nessa sabedoria partilhada pelos autorrealizados. Muito bem. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti.